O presidente Jair Bolsonaro participa hoje da primeira reunião do ano do Conselho do Programa de Parcerias de Investimentos. Do ano passado, 36 leilões garantiram ao governo quase 450 bilhões de reais em projetos de infraestrutura. Quem traz as informações para gente é o repórter Glauco de Queiroz, direto do Palácio do Planalto. Bom dia, Glauco. Olá, Renata. Bom dia para você. Bom dia a todos. Realmente, como você disse, essa é a primeira reunião do ano do Conselho de Parcerias de Investimentos e a primeira sob o comando do Ministério da Economia. Antes, esse conselho era coordenado pela Casa Civil. E esse conselho, ele delibera sobre projetos estratégicos do governo com a iniciativa privada, entre eles projetos para a melhoria, sim, da infraestrutura e também de outros serviços públicos no país. Na última reunião, foram qualificadas 18 novas iniciativas. Estão previstos 79 Nove leilões, incluindo as concessões do 5G, de Angra 3 e também de 22 aeroportos. Em 2019, 36 leilões garantiram investimentos de 446 bilhões de reais em infraestrutura. Mais tarde, após essa reunião, o presidente Jair Bolsonaro participa da posse da presidente da nova presidente do Superior Tribunal do Trabalho, a Cristina Peduzzi, ela que será a primeira mulher no cargo desde a criação do TST em 1946. E voltando a falar em números, no ano passado a economia brasileira cresceu 1,2%, segundo a Fundação Getúlio Vargas. O presidente Jair Bolsonaro comemorou nas redes sociais aí esses números. Ele disse que isso significa mais emprego, significa também mais confiança e desenvolvimento para o país. E para continuar neste caminho aí de retomada de crescimento da economia, foi criado o programa Brasil Mais para garantir o um aumento da produtividade das empresas brasileiras. Aumentar a produtividade e a competitividade das empresas por meio da transformação digital. Essa é a meta do programa Brasil Mais, que vai atender 200 mil micro, pequenas e médias empresas dos setores da indústria, do comércio e de serviços. O programa vai promover capacidades gerenciais e será coordenado pelo Ministério da Economia. Sebrae e SENAI vão executar o Brasil Mais. A assinatura de lançamento do decreto que institui esse programa foi realizada no gabinete da presidência da República, aqui no Palácio do Planalto. Contou com as entidades envolvidas. É um programa Minha Primeira Empresa, mas é com critérios e com orientação por parte do governo. Não adianta abrir a empresa e ela ter dificuldade ou vir a quebrar. Seria um problema dobrado no futuro. Esse é o espírito do projeto. O presidente da Confederação Nacional da Indústria elogiou a iniciativa do governo. Segundo ele, um projeto piloto da CNI, com as mesmas características, trabalhou com 25 empresas e conseguiu um aumento de produtividade de até 64%. Um projeto que realmente vai fazer uma diferença muito grande, não só nesses próximos três anos, mas consequentemente para todo o futuro de empresas que vão estar preparadas, produtivas e trabalhadores muito capacitados em novas tecnologias para enfrentar esses desafios que nós temos. Estamos melhorando a produtividade da mão de obra brasileira, a competitividade. Das empresas brasileiras e, consequentemente, maiores salários, mais emprego, mais renda para o trabalhador.